Olá, meus amigos internautas do jornal Fátima News. Aqui quem fala é o repórter Johnny Tito e estamos diretamente do Parque da Fogueira de Jataí, Mato Grosso do Sul. A tradicional queima da maior fogueira do estado de Mato Grosso do Sul em Jataí é um evento esperado ansiosamente por moradores e visitantes em todos os anos. Em sua 46ª edição, a festividade promete encantar mais uma vez com sua grandiosidade e atmosfera única. Jataí é uma cidade aconchegante, localizada no coração do estado do Mato Grosso do Sul e se prepara para receber milhares de pessoas de todas as partes do país que se reúnem para vivenciar essa tradição única. A queima da maior fogueira do estado de Mato Grosso do Sul é um evento emblemático que celebra a cultura, a união e o espírito acolhedor da comunidade local. Este evento é cuidadosamente organizado pela Prefeitura Municipal de Jataí em nome do prefeito Heraldo Jorge Leite e toda a sua comissão de organização, que se dedicam durante meses para garantir o sucesso da festa. A construção da fogueira é uma verdadeira obra de arte, utilizando madeiras selecionadas e estruturas minuciosamente montadas para alcançar alturas impressionantes. E na 46ª edição da Festa da Fogueira teremos aí a marca impressionante de 60 metros. Essa tradição é passada de geração por geração, preservando a cultura e mantendo viva a chama da história local. Contamos com a sua presença, te esperamos de braços abertos em Jataí, Mato Grosso do Sul, para celebrar a 46ª Festa da Fogueira. Prepare-se para se divertir, dançar e cantar e criar memórias que durarão para sempre. Vamos juntos fazer dessa festa uma experiência única e inesquecível. Você está convidado para a maior festa da fogueira do estado do Mato Grosso do Sul, em Jataí, essa cidade maravilhosa, muito bem administrada aí pelo prefeito Heraldo Jorge Leite. Nós temos aí uma cidade acolhedora, uma cidade maravilhosa que sempre recebe todos os visitantes de braços abertos. E agora, na sequência, vamos aí com uma entrevista especial com o Chico, ele que é parte dessa história de Jataí, que em todos os anos esteve à frente aí da montagem da fogueira, trazendo aí esse espetáculo único para toda a nossa região e também para o nosso estado do Mato Grosso do Sul. Olá, meus amigos internautas do jornal Fátima News. Nós estamos diretamente do Parque de Exposições da Fogueira de Jataí, trazendo aqui uma entrevista exclusiva com meu amigo Francisco Filho, ele que já é uma personalidade na construção dessa fogueira, já está aí por trás dos trabalhos de realização de erguimento da fogueira há 30 anos. Tudo bem? Seja muito bem-vindo ao jornal Fátima News. Uma boa tarde a todos e foi um prazer ver você aqui também para entrevistar nós sempre aqui do Parque da Fogueira, e vamos à entrevista aí. Pessoal, nós estamos aqui para trazer para você o que há de destaque no erguimento dessa fogueira e também o que a festa vai promover aí para toda a população da nossa região. Senhor Francisco, fale para as pessoas quais são as principais atrações programadas para a 46ª Festa da Fogueira de Jataí, Mato Grosso do Sul. Então, aqui vai ter uma grade de show muito boa, né? Na sexta-feira vai ser o Daniel, no sábado é o Israel e Rodolfo, no domingo o Leonardo. Vai ser um bom show aqui para toda a galera da região. Fale para as pessoas qual é o significado cultural e histórico da Festa da Fogueira da cidade de Jataí, Mato Grosso do Sul. Então, essa festa aí começou de uns amigos, né, que fez a primeira fogueira e foram erguendo, e nós fomos. Foi muita gente que passaram por aí, né? E eu já tô com mais de 30 anos também já nessa construção dessa fogueira. E estamos aí, isso é uma tradição de São Pedro, é uma festa que é falada no mundo inteiro. Nós já teve a maior fogueira do Brasil, foi nós, passamos no Fantástico, tudo. Vai ser uma festa muito boa. E aí vai muitas atrações, barraca, rodeios, muita comida, espetinho, pastel, churrasco, vai ter tudo aqui no Parque da Fogueira. Seu Francisco, fale para as pessoas quais são as tradições culturais que cercam este evento que já é falado e comentado em todo o nosso estado do Mato Grosso do Sul e também no Brasil inteiro. Então, sobre essa festa, né, da queima da fogueira, né? E vai ser uma queima bonita, vai ter o pessoal da Xingu que vai vir fazer a queima da fogueira, dos fogos, vai ser muito bonito. Vai ser uma atração essa que o pessoal vem, né? É uma festa muito boa, todo ano, cada dia melhor, né? A organização do Heraldo aí, o pessoal dele são as pessoas que
trabalha sempre para nós, para dar uma festa mais bonita para todo mundo aí da região. E todo ano é mais melhor uma do que a outra. E estamos aí, esperando todo mundo aí. Vamos receber com todo mundo com o maior carinho. Quantas pessoas são esperadas para participar deste evento neste ano? Olha, rapaz, eu acho que o ano passado foi mais de 60 mil pessoas. Eu acho que esse ano vai dar umas 70 mil pessoas mais ou menos aí. Fale para as pessoas quais são os cardápios típicos da festa, o que haverá de barracas aí para as pessoas poderem se alimentar durante os festejos. Então, vai ter muitas coisas aí, muitas comidas, churrasco, espetinho, pastel, cachorro quente, tudo isso daí vai ter na festa. O senhor está aqui já há 30 anos ajudando na construção dessa fogueira que já é tradicional nos festejos de Jataí como a maior fogueira do estado. Fale um pouquinho para as pessoas de como é feita aí a construção, quais são as normas de segurança adotadas, como será aí os procedimentos da queima da fogueira. Então, aqui nós estamos em 7 pessoas, né, que fizemos essa fogueira. Sou responsável, trabalho também, todo mundo trabalha. E nós estamos aí construindo, todo mundo, e a gente com o maior carinho, para deixar as coisas bem organizadas, bonitas, quando o pessoal chegar e ver. E segurança aqui não é uma coisa que o Heraldo toda a vida faz com o maior, assim, um cara que é responsável por as coisas dele e faz tudo com segurança, todas as polícias, né, rodoviária, corpo bombeiro, polícia civil, militar, tá tudo aí de segurança. E nós temos também o monitoramento das câmeras aí em todo lugar aí. Eu acho que vai ser bem segura a festa para todo mundo que vem participar aqui no Jataí. Fale para as pessoas como que a comunidade de Jataí se prepara para receber os visitantes durante os festejos da 46ª Festa da Fogueira em Jataí, de 30 de junho a 2 de julho. Então, aqui o pessoal de Jataí é um pessoal muito bom, vai receber todo mundo com carinho, vai ser o pessoal é muito humilde e tudo, vai receber todo mundo com o maior carinho, todo mundo aí da região, do Brasil inteiro. Então aproveite e convide a população de Jataí e também de toda a nossa região, do estado do Mato Grosso do Sul, para vir prestigiar essa festa que é tradicional, que é destaque, com a queima de fogos, que será aí no dia 1º de julho, será aí no sábado. Teremos primeiramente aí a queima da maior fogueira do estado, no sábado, dia 1º de julho. E depois o showzaço especial da dupla Israel e Rodolfo, que vai abrilhantar ainda mais o espetáculo dessa festa em Jataí. Sim, vai ser um show muito bom, hein? E, rapaz, o show vai ser não sei nem, vai ser muita gente aí pra nós. E convida todo mundo aí do Mato Grosso do Sul, de todas as cidades vizinhas, do Brasil inteiro, que venha participar. Que vai ser uma festa muito bonita, uma queima de fogo, vai ser mais bonita do que o ano passado. E nós estamos aqui esperando todo mundo aqui para participar com nós. É isso aí, seu Francisco, muito obrigado pela sua participação, as suas considerações finais. Então, que seja uma festa, né, boa para nós. E nós estamos todo mundo esperando aí. O prefeito Heraldo, um prefeito muito honesto com as coisas, tudo. E ele só faz as coisas bem feitas e nós estamos aqui para ajudar ele. Beleza? Obrigado. É isso aí, pessoal. Eu sou o repórter Johnny Tito, diretamente do jornal Fátima News, trazendo para você a cobertura completa deste evento que é top no estado do Mato Grosso do Sul. A Festa da Fogueira em Jataí é sinônimo de amor, de trabalho, de cumplicidade, e também Jataí está sempre aí de braços abertos para receber todos os visitantes que por aqui passarem nos festejos de aniversário da cidade, que ocorrerão de 30 de junho até dia 2 de julho, com a programação completa. E você da região, você de todos os municípios do nosso estado do Mato Grosso do Sul, do Brasil inteiro, estão convidados. Venham para Jataí prestigiar essa cidade acolhedora, de gente honesta, trabalhadeira. É uma festa espetacular, que é muito bem organizada pela Prefeitura Municipal de Jataí, em nome do prefeito Heraldo Jorge Leite.